Aí, rapaziada, já paramos aqui no primeiro destino. Chegamos aqui no centro de Paracambi. Teve presente hoje Pimenta, presidente Paulo. Cara, Chico. Pimenta abastecendo. Não, fica abastecendo. Vem. Vai. Bora. Aqui, ó, os casca grossa aí, ó. Olha os casca grossa no evento aí, ó. Em frente ao que? A Câmara Municipal. Paulo aqui que manda. Paulo é o prefeito aqui do evento. Ó, rapaz, aí vamos multar esse triciclo laranja aqui que tá todo errado. Tá em cima da calçada, atrapalhando a passagem de pedestre. Ó, aquele, o Fusquinha também tá errado. O Pimenta na frente da policlínica. Puta que pariu. O triciclo dele nem doente tá, pô. Tá bonzinho.
Em busca do castelo perdido, fábrica desativada, lavar o desocupado. Um bandido desocupado, não tem o que fazer. Buscar o castelo perdido. Não vem, não. Harry Potter Trilha Motoclube. Vice-presidente falou que tá em busca do castelo perdido. Eu acho que é a gente que tá perdido. O castelo já foi achado. Chegamos na fábrica de chocolate branco. Ô, na fábrica de tecido. Paulo entrando na faculdade do Pablo em seguida. Vai entrar, Pablo, entrando. Dois universitários agora. Dois formados. Vai, Pimenta. Pimenta tá analisando se ele vai. Ó, apontou. Pimenta ainda tá analisando se ele entra na faculdade. Aí, muito bonito aqui, ó. Centro de Paracabeá, galera. Não teve jeito, ó. Pimenta entrou na universidade agora. Entrou na faculdade. Tá todo mundo se formando. Até eu vou entrar na faculdade agora. Cápsula do Tempo. Cápsula do Tempo. ETE de Paracambi. É aqui, Escola Técnica de Paracambi. Ó. Enterrou pra... Aí, acho que foi 20 ou 30 anos depois, ele foi se enterrar. Aí, rapaziada, isso aqui é diferenciado, hein? Motorzinho na frente.